Está em Itabirito, Minas Gerais, aqui bem próximo de Belo Horizonte. A gente está no meu sítio, né, que é um sítio da minha família. E desde 2009, cara, que eu venho mexendo aqui, que eu tenho a pista, desde moleque, que eu comecei a andar de bike, eu comecei a mexer aqui. A ideia antes era brincadeira, né, cara? Tudo era, todo mundo queria brincar aqui, os amigos, juntar os amigos, ah, vamos lá pro sítio bater enxada, vamos fazer rampa, vamos fazer pista. E depois de um tempo isso aí começou a ficar mais sério, eu vi que dava para fazer um negócio mais legal. Aí eu comecei a ideia do Olhos d'Água Bike Park. A gente tá aí com a estrutura, né? A gente tem o bar aqui, com os servindo almoço, tem as bebidas. De pista a gente tem o pump track, temos um dirt também, pra galera do BMX e do dirt, enfim. E lá em cima a gente tem a pista flow, que é uma pista bem legal, cara, que tem 16 pulos, então dá pra galera brincar bastante, várias curvas. Temos a trilha da candeia também, que é bem legal. Tem uma trilha old school, que é a trilha mais antiga aqui do parque, que é a desde que eu comecei a mexer aqui, há muitos anos atrás. E temos a trilha da divisa também, que é uma trilha mais iniciante, mas que soltar o freio você se diverte mais.
São as quatro pistas, tem a airtime, né, que são dos pulos, estão com 16 pulos no total. Bem encaixado, bem legal. Ela tem um trecho das mesas no início, depois entra numa parte mais de alta, depois de umas mesinhas mais jogadinhas de dirt e chega aqui embaixo. E as três pistas lá de cima, que todas elas entram na matinha. A pessoa que está começando a andar pode entrar nelas também tranquilamente. Qualquer bicicleta, qualquer nível técnico consegue entrar lá em cima e chegar aqui embaixo tranquilamente, entendeu? Então, todas as três pistas da matinha lá em cima, elas estão bem encaixadinhas, bem seguras para todo mundo andar. E níveis técnicos diferentes. Tem off-camber, tem raiz, tem pedra, tem os pulinhos pequenininhos dentro da pista, entendeu? E várias linhazinhas que dá para o piloto ir escolhendo o melhor caminho. Aqui está muito bem montado, todos os pulos, são 16 ao todo na pista, são muito encaixados. E o mais interessante disso tudo é que, no caso, você não precisa de ter a experiência X para andar aqui, né? Qualquer iniciante que quiser vir para conhecer, para ir se destravando, para conhecer os limites, é muito favorável de vir, dá muito certo. E a pista aqui está muito interessante. Até hoje foi uma das que eu mais encaixei aqui na região. Sempre gostei de bater enxada em pista, bater faca. Fazer rampa pra mim sempre foi uma arte assim mesmo, sabe? Cara, e foi obra, faz, acerta, bate pra ali, dá ajeita, tudo com o tempo, sabe? E ficou o que virou isso aí hoje, cara. Esse paraíso aí que eu moro dentro dele, nossa, não tem coisa melhor, cara.